Vocês podem ter certeza de que vou para Brasília com toda a minha força, com todo o meu vigor, para lutar para que Minas Gerais seja o melhor lugar para se viver. E lá no Senado, quando alguém disser Minas Gerais, lá estarei para defender os direitos do meu povo e do meu estado. Newton Senador, o senador que o povo quer.